E aí, galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui dando início a uma nova série no canal, que provavelmente é uma série que vai ficar por um longo período aqui, devido à quantidade de horas que este game tem. Sem contar que eu estou muito animado para jogar este jogo e, claro, vocês já devem estar muito cansados de eu estar falando dele, né? Persona 3 Reloaded. Inclusive, já até mencionei ele errado, Persona 3 Reloaded. Só de olhar isso daqui, que agora que eu parei para observar, né? A lua tá bem grande na janela, com as nuvens quase que na altura do colégio, e nós estamos aqui com o nosso personagem, esse é o icônico MP3, né? Provavelmente isso daqui é S e a S, o grupo lá que eu mencionei, né? Que quando dá a Golden Hour, né? Quando dá meia-noite, para ser mais específico, né? Já que eu não tô lembrando mais. Mas eu tenho uma pequena noção da história, né? Então, sem mais enrolação, vamos a esta saga que, na minha opinião, vai ser incrível. Combate moderadamente desafiador. Sua opção de combate não afetará a história e poderá ser mudada a qualquer momento. Combate pouco estressante. Sua opção de fala não afetará a história e poderá ser mudada a qualquer momento. E para jogadores que querem se concentrar na história, o grupo é auto-revivido depois da derrota. Opção de dificuldade tá. Combate pouco estressante e combate moderadamente desafiador. Como eu estou fazendo uma série para o canal, vamos de modo pacífico, né? Focar mais na história, que eu aposto que ainda vai ter alguma dificuldade. É porque, como eu posso dizer, é um jogo que, de certa forma, eu nunca joguei, mas que eu amo ele sem nunca ter jogado. Vai entender isso, né? O tempo não espera ninguém. Todos são iguais em seu fluxo, cada vida rumo a um fim. Você é disposto a resguardar o brilho do futuro finito, você tem um ano. Vá e viva o tempo que lhe foi dado. Mesmo nos dias tranquilos de repouso, deixe-se guiar pelo coração, jamais se desvie do caminho. Ok, né? Tá bom. Tá, até aqui início de um anime, né? Isso seria o quê? É óbvio que é no Japão, mas que cidade do Japão será que eles estão se referindo? É ali com a sua musiquinha. Bichos. Ué! Just put it to my head. Uh-oh. And then pull the trigger. Come on. There's no way I can't. Your attention, please. Today's train schedule will be modified due to a rail switching malfunction. We apologize for any Tá bom. A borboleta, né? Parece ser mais um aviso do tipo, você tem um ano para viver, né? Algo assim do tipo. Caramba, tudo fora de serviço. Meia-noite. Ah, lembrei. Dark Hour. Falei tanto disso, né? Como eu pude esquecer? E ele, tipo, super de boa, né? Nem o MP3 daí tá pegando. Loucura. Sangue pra tudo quanto é lado. Opa, que barulho foi esse? Vocês escutaram? Cheguei tão tarde, é melhor eu me apressar. Dormitório.
Todai. Onde vou morar daqui em diante deve ficar logo mais à frente. A estação Ua Todai. Vamos dar uma explorada no cenário, né? O game tá bem fluido. Apesar de eu estar com a. Eu devo ir pro dormitório, tá? E não deixa eu vir aqui. Eu gosto de limitar, né? Em 60 FPS, já que meu monitor é de 75 Hz, então não há necessidade de. E eu não gosto daquelas linhas aparecendo na tela. Parece que está sem energia. É óbvio que está sem energia, né, amigo? Sansasum. Já melhor eu não entrar aí. Tá bom. É. Esquisito, né? Tá bom. O alojamento não parece estar no mapa. Que chato. Está apagada. Não nem adianta a gente se preocupar com isso, né? Não é permitido bicicletas? Ah, tá. Acho que nesse trecho pra cá, né? Mas essas bicicletas vieram pra cá de algum jeito, né? Centro comercial. Tem uns caixões esquisitos. White Duck Burger. Isso tem um caixão. Ah, tá. Tu não percebeu. O que será que tem nessas coisas? O que isso está fazendo aqui? Opa. Ah, uma loja de livros. Diversos objetos. Também tem vários caixões lá dentro. Conseguiu ver isso? Dá pra subir aqui em cima? Vai pro segundo andar. Já está tarde. Eu deveria ir pro alojamento logo. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Coisas estão por toda parte. De Takoyaki. Porém está fechada. Tá. Ah, fui pro dormitório sem querer. Tipo, ele super de boa, né? Não tem ninguém na cidade, só ele. Tá bom, né? Dormitório Watodai. Acho que é aqui. Bora lá. Cara frio, calmo, né? Como se nada tivesse acontecendo. Persona 3 Reload. Se não tivesse pesquisado nada a respeito da história, eu estaria. Totalmente perdidinho aqui nesse começo. Diga-se isto, né? Welcome. Ah, parou. Eu me dei conta de uma coisa agora. Nananana. Vocês devem estar se perguntando por que que eu fiz isso. Por causa disso daqui, meus amigos. Por causa disso aqui, ó. Ó, como é que tu faz isso comigo, Ju? Hein? Que porra de inglês, velho. Jogo, né, do Japão? Tu vai e bota em inglês. Aliás. Pronto, daqui em diante é que nos interessa. Vamos lá. Agora sim, no idioma correto. Se eu não estou enganado. Yokoso. Aê! Agora sim, no idioma correto, hein? Cadê ele? Osokatta ne. Nagai aida kimi o matteta yo. Ué? Kono saki e sussumu nara, koko ni shomei o shite. Ichio keiyaku dakara ne. Tá bom. Koagara nakute ii yo.
ここからは自分の決めたことに責任を取ってもらうってだけだから。Eu e suas ações? Tá querendo me enganar, né, guri? Tá de palhaçada comigo, né? Não é possível, né? Vamos lá, então. Lenka. Peraí, maiúsculo, né? Já que vamos escrever nosso nome bonito, né? Lenka Utsugi. É de um anime God Eater. Não sei se vocês conhecem. Conheci pelo anime, na verdade, né? Nem sabia da existência do jogo. Lenka Utsugi, escrevi certo? Sim. Como assim, Guri? Você já tava me esperando? What the hell? Calma. Mate. Ocorrigo. Tochaku ga okureta yō da ne. Bom, eu já me aguardava, né? Kono ryō ni sunde iru mono da. Dare desu ka? ここへの入寮が急に決まってね。いずれ男子寮への割り当てが正式にされるだろう。いいんですか？さあな。彼女は竹場ゆかり。この春から2年生だから君と同じだな。たぼん。竹場です。É um prazer conhecê-las. Não dá uma de retardado, né? こちらこそ、よろしく。今日はもう遅い。部屋は2階の一番奥に用意してある。たぼん。荷物も届いているはずだ。すぐに休むといい。まあ、すみ、やすこぜじゃとんわ。じゃあ、案内するんで、ついてきてください。 Ué, tu não quer me matar agora, hein? Ela já tá toda paz e amor comigo. Beleza. Sim. Vamos perguntar sobre o guri lá, né? Ver se ela sabe. Oxe, ela tem medo de fantasma. Tá bom. ここまで来る間、ずっと平気だったの? Como assim? どういう意味って? その様子だと本当に平気みたいだね。 ならいいんだ。ごめん、気にしないで。 じゃあ、私は行くね。 Tá bom. あのさ、 いろいろとわからないことあると思うけど、それはまた今度ね。おやすみなさい。 Ok, né? Eu ainda não ouvi a voz dele até agora. Engraçado, né? Não sei se vocês notaram isso. Só a voz das outras pessoas. A vida no dormitório começa hoje. O quarto já veio mobiliado e tudo. Estou morto, melhor guardar minhas coisas no armário e dormir cedo. Salvando seu progresso no jogo, apertando o botão mais conhecido como Start, vai aparecendo na tela. Quando você salva o jogo, um pouco do seu passado também é salvo. Você pode voltar para aquele momento, abrindo o menu com Y, indo até o sistema e então selecionar Retroceder.
Ao selecionar um espaço de retroceder, você volta para um ponto em que podia andar livremente antes de salvar o jogo. Observe que a função retroceder não salva seu novo ponto de início automaticamente. Se usar esta função, lembre-se de continuar salvando o jogo conforme necessário. Você pode conferir os tutoriais já exibidos abrindo o menu com Y, indo até o sistema e selecionar tutorial. Beleza, vamos explorar nosso apartamento. Geladeira, não há nada que eu queira colocar para gelar no momento. Meu reflexo parece cansado, é melhor guardar minhas coisas e dormir mais cedo. Pô, todo estiloso. LED de controle de temperatura, não está ligada porque a temperatura está agradável na estação. Mesa está limpa e organizada, assim eu consigo me concentrar durante os estudos. É melhor guardar minhas coisas no armário por enquanto. Tem um notebook ali? Parece que sim, né? Tem alguma coisa no armário? DLCs comprados podem ser resgatados no armário do seu quarto. Eu guardo minhas coisas no armário. Simples e prático assim, né? Ó, todo estiloso aí. Engraçado, quando ele para, ele tira a mão do bolso e bota de novo a mão no bolso. Manias, ó. Ah, ele tá de chinelo, né? Nem me toquei. Como é que eu percebi, ó? Ou como é que a gente fala? O abaqui. Né, o abaqui? Prateleira, ainda não tem nada na prateleira. Calendário pendurado na parede. Não tem nenhum plano específico anotado no momento. Ok, tá bom. Eu vou explorar bastante, já que vai ser uma série de longo período aí no canal, né? Custa nada a gente explorar, né? Cansaço, vou ver TV outro dia. Dá pra assistir TV? Não sabemos, mas parece que ele quer que a gente durma, né? Então tá. Durma na sua cama para avançar o tempo e iniciar o dia seguinte. Tá bom. As aulas começam amanhã. Melhor eu dormir mais cedo para estar preparado para o primeiro dia de aula. Ok. Quem sou eu para negar? Terça, dia 7. Games passa em 2009, né? Perceberam isso? Bom dia. Eu não vou ouvir a voz dele, não, hein? Sim, tudo pronto. Não ser grosso com ela, não. Custa nada fazer amizades, né? No início. Olha, bacaninha. Já ia dizer isso, que é o monotrilho. あ、学校があるのは終点の辰巳ポートアイランドって駅ね。聞いたことない？辰巳ポートアイランド。人工島の真ん中にうちの学校があるの。あ、ほら、見えてきた。 Cadê? Ué. Apareceu clarão, como é que eu vou ver? ここが月光館学園の高等部。よろしくね。 OK. ここからは一人で大丈夫だよね。まず先生に挨拶か。職員室はこの先を左に入ってすぐだから、詳しいことはそこでね。以上、ナビでした。何かわからないこととかある？ Tá bom, vamos tentar ser amigo dela, né? さあ、まだクラス分け見てないし。あのさ、昨日の夜、その、いろいろ見たでしょ？あれ、他の人には言わないでね。じゃあね。 Tá bom, conta nada não. Se preocupe não. Ô louco, que é aquilo ali? Tem uma multidão se formando na frente do quadro de avisos. Vou dar uma olhada antes de ir para a sala dos professores.
pause para girar a câmera, aperte para centralizar a câmera. Atrás do protagonista, segure para aproximar a câmera. Aperte para redefinir a câmera. Em certos lugares, a câmera ficará travada. Sempre que ela estiver disponível, use a câmera para ter uma noção mais clara do ambiente. É muito importante eu me atentar. Tá vendo? Foi daí de onde a gente veio. Parece bem mais perto do que no versão anime, né? Tem o pessoal conversando ali com os alertas. Será que a gente pode interagir com eles? Né? Esses que estão com um balãozinho. Mas vamos ver o que que tem aqui, né? Ah, assim ó, afasta e assim aproxima, né? Isso vai permitir que a gente leia, né? Será a lista de alunos em cada turma. O nome está no papelzinho, separado do resto. Por quê? Sala de aula 2F, Lenka Utsugi. Hã? O nome Yukari Takeba também está nesta lista? Então ela é da nossa sala? Parece que estamos na mesma turma. Só isso? Tem que ser, né? Então, vamos interagir com a galera aqui, né? E, não acho meu nome. O que eu faço? E com você? Tenho o pior professor de todos. Eita, pô, esse daqui já é das antigas, né? Como assim? Ívolo, até me esqueci o que que é. Tá. A gente já escutou, né? E quem é esse daqui? Ele tem um símbolo meio que parecido com o meu. Ah, deve ser o símbolo da escola, né? Era na nossa classe. Ué, por quê? Afinal, a gente nunca mais vai ver ninguém depois da formatura. Esse é muito eu. Muito eu. Pode ter certeza. Tem mais um. Eita, pô. O que tá acontecendo aqui? Uma briga. Engraçado, né? Essa forma de representar. Opa. Com quem? Ah, tá. Estatueta. A estátua de uma espada e um cajado. Parece muito bem feita. Queria saber se tem algum significado. Deve ter algum significado, né? Pra mim não tem. Mas quem sabe pra eles possa ter algum significado, né? Ah, sala dos professores. Mas eu não quero ir por enquanto. Quero ver o que que tá rolando aqui. Vai fugir? Troca pro uniforme normal. Tá bem ali, o cara não viu. Viu? Ixi, é da nossa turma. Vai acontecer alguma coisa, né? A gente permitiu que a gente explorasse aqui, pode ter certeza. Respeito pelos mais velhos. Chegamos nesse mundo antes deles. Porém, Moriyama e a turma dela me enganaram logo no começo do ano letivo. Tenho que ir. É hora de fazer o pedido. De que jeito de começar o ano letivo? Eita, pô. Ninguém gosta desse professor, hein? Acho que meus nervos não aguentam. Tá certo. Acho que ela tá sem paciência pra ouvir ele, né? Você quer que eu peça mais daqueles pães recheados que você adora, né? Era só pedir. Tá, a gente já pode explorar aqui. Prateleira de produtos, tá cheia com todos os tipos de produtos. Talvez eu compre algo quando eu tiver tempo. Enfia melhor ir para a sala dos professores agora. Eu vou nada. Deixa eu ver o que, é que essa garota quer. Professores, acho que é por ali. Eu não te perguntei nada.
né? Ela já foi falando. Tradição nova aqui, então é melhor perguntar para outra pessoa. Ok, então somos dois, meu bem. Tá. Tá bom, não quero ir ainda para a sala dos professores. Aqui provavelmente deve ser a entrada da nossa turma, né? Nossa, pera. Tem um banheiro feminino, né? Não, não vou maracar o banheiro feminino. Sala de economia doméstica. Seja como for, melhor para a sala dos professores. Eu não vou para a sala dos professores. Tudo sala de economia doméstica. Laboratório de música. Sala de música. Um quadro aqui. Sala de ciências. Sala de artes. Laboratório. Bem legal essa escola. Não, sinceramente, estou amando essa escola. Eu não gosto de escola. Mas essa daqui, hein? Sala do zelador, né? Os dois retardados ali conversando. E aqui dá pra ir pra lá, né? Corredor das segundas, sala 2A, corredor 1A. Vamos pra lá então. Muito bom essa escola, né? Quem dera escola se fosse assim pro lado de cá. Professor intercambista, como assim? É, tem cara de estrangeiro mesmo. Parece ser todo mimadinho. Esse professor é bem louco, hein? Puxa saco. Tá bom, né? Ok, né? E é o banheiro masculino. Tá, vamos entrar no banheiro. Será que a gente acha? O momento começará a vagar enquanto lavo as mãos. Sempre que vejo flores de cerejeira aberta e sinto que a primavera finalmente chegou. Tá bom, só entrou pra lavar a mão, né? Sala dos professores. Tá, ainda não. Biblioteca. Uma biblioteca. Que estranho. Até olhei no mapa antes, mas onde eu tô? Tá perdida, né? Sala de impressão, saída de emergência e laboratório do bem-estar. Tá, é aqui, né? Sala dos professores. Vamos lá. Rolei demais. Lenka Utsugi. Sim. Dela que estavam falando, e eu pensava que era um homem, né? Não deve falar que era bem rígida. Oto, genki bimbin ne. Classe wake mo mita? Kimi wa watashi no tanjou. Sim. Isso eu já sei. Tá bom. Bora lá. Bora lá. Exatamente. Se vai fazer, faça direito. Se vai fazer, faça com amor. Se vai fazer, faça com todo o seu coração, né? O diretor continuou o discurso. Tá nos espionando, seu stalker?
仲良さげだったじゃん。君ってさ、でね、ゴスタデラ。つうか、竹馬さんって彼氏いんの？その辺誰も知らなくてさ。あれ？そっか。いや、一緒に学校来たって言うから知ってっかなと思ってさ。あ、てか、君はどういう関係なわけ？Foi, tá pensando que a gente namora? Nanka, Hanashi Goinga Shimashita ni. Toriumi Sensei no Kurasu no Atari desuka? Taku, shizuka ni shite yo. Gokorare no watashi nan da kara. O professor tá bem aqui, nem notei. Depois da aula. Yo, tenkou sei. Nanda yo, sonna maji bikkuri shita kao sunna tte.Hum. Olha aqui. Iori Junpei. Sempre tem que ter Junpei, né? No Japão. Jitsuwa ore mo chunin toki, tenkou de koko kite sa. Tenkou sei tte iroiro to hitori ja wakannei jan? Ore ga saisho ni koe kakenakya tte na. Ii yatsu daro? Tá bom.あ、ユカリ。ユカリッチじゃん。また同じクラスになれちゃうとは思わなかったぜ。まったく相変わらずだね。誰から構わず慣れ慣れしくしてさ。então ele está maritando, né? 考えた方がいいよ。なんだよ。ただ親切にしてるだけだって。ならいいんだけど。なんか偶然だよね。同じクラスになるなんてさ。Vamos dizer que é o destino. Como assim? Tá bom. Nanka, 偶然だよね。同じクラスになるなんてさ。でも驚いたよ。おいおい、俺だって同じクラスだぜ。なんか扱い違わねえか？実際聞きたいことあんだけどさ。ああ、todo mundo tá fofocando sobre a gente, né? 一緒に投稿したんだって。詳しく聞かせてくれよ。ちょっとやめてよ。彼とはたまたま寮が一緒ってだけ。なんでもそういう話に結びつけすぎだってんの。ね？てか。そもそも噂になるの早すぎ。不安だな、そういうの。ちょっといい。あのこととか言ってないよね。No. ならいいけど。昨日の夜のこと、本当言わないでよ。Tá bom.Que foi? 昨日の夜って、え？あ、ガラガラしとこう。とにかく、彼とは昨日会ったばっかで、本当なんでもないの。まったくもう。じゃあ私、弓道部の用事あるから行くけど、変な噂広めないでよ。Ai, ai, ai. 別に噂なんてどってことないじゃん。Será? ちょい知識過剰。マイナス。でもすげえじゃん、転校生。初日から浮いた噂なんてよ。あいつあれで結構人気あんだぜ。一目置いちゃったよ、実際。まあ、そんなわけだからこれからよろしくな。うん、トマラ。なら駅まで一緒にどうよ。Tá bom.Junpei. Uma olhada pela escola. Eu tô contigo. Se quiser ir embora, é só ir para a entrada. Mas não vou embora. Eu vou primeiro conversar com a pessoa. Aquele aluno transferido vai entrar em algum clube? Ainda não sei direito. Bom, eu acho a cidade do clube um saco. Você tem que fazer o social e ser gentil com todo mundo.
pode até ser uma boa forma de fazer novos amigos, mas o que eu quero mesmo é aproveitar o ensino médio, tá ligado? Tá bom. Quem sou eu, né? Pra discordar dele. Dá pra gente ver lá fora, né? Uma torre, cerejeiras. Voando cerejeiras pra tudo quanto é lado, né? O mapa ali. E aí, garota? Senti uma barata tonta sempre que chega numa nova escola. E o segundo andar. No andar de baixo estão a sala dos professores, os clubes e outras classes de atividades mais práticas. Você pode descer por qualquer uma das duas escadarias para chegar na entrada principal. Tá bom, obrigado. Oi, novato, você não faz ideia da sorte que tem? Tem um monte de gatinhas, né? 2F como ataque. Esse daqui é daqueles que só pensam nessas coisas. Quero evitar me socializar com esse tipo de pessoa. Começar numa escola nova deve ser difícil. Não é isso que a gente falou lá embaixo? Novos professores, novos colegas, é exaustivo ter que começar tudo de novo a cada ano. Normalmente quando começa só boto meu fone de ouvido e fico na minha. Quieto, se alguém quiser conversar comigo, conversa, senão tô nem aí. Ué, tá fazendo aí, cara? Você tá cuidando quem? Né? Tá, bora se embora. Deu branco, foi? Tá bom. Tá, nossa, tem muita coisa pra explorar. Mas eu tô afim, já falo com ela. Dá pra entrar aqui? Tá bom. Não conhece ninguém, né? Ah, você foi transferido pra nossa. É super fã da Mitsuru. Quem é a Mitsuru? Certo, bem, já vou avisando que a única pessoa que me interessa é a Kirijo Senpai. Ela estava tão linda na cerimônia de boas-vindas hoje. Quem é essa? Né? E no ano escolar que os alunos podem fazer o que der na teia. Cabe a mim impor a ordem, quer dizer, isso quando eu virar membro oficial do comitê de disciplina. Que cara chato, velho. Fazendo uma careta, o da Girikan. Algumas coisas não mudam mesmo. É, ele é um chatão. Eu valo um transfero, vai pra tu. Ué, vocês já estão fofocando de mim? Nossa, e se ele for gatinho? Vamos lá, espiar? Ah é, aparentemente ele vai ficar no alojamento e o Atodai, o mesmo da Takeba-san. Quando é estranho ser transferido no segundo ano, será que era encrequeiro na outra escola? Eu tô aqui na frente de vocês e vocês estão falando de mim? Tá bom, né? Tá bom, tá bom. Não é pra lavar a mão? Não, né? E banheiro masculino. Vamos falar lá com a Yukari, né? Ou Yukatan. Lógico. Junpei, não vai ensinar nada duvidoso ao Tsugikan, tá bom? Tá bom, tá bom. Até mais, Yukatan. Dá pra notar quando a pessoa entende de moda pelo jeito que usa o uniforme. Vou estudar melhor as novas tendências para ostentar meu melhor visual. Nossa, daqui é... estrada em moda. Outro tipo de pessoa que eu gosto de evitar. Essa porta leva pro pátio. Leva pro ginásio. Ou era pista de atletismo? Que confusão. Meu Deus, ué. O que você quer? Tô meio ocupado aqui. Preciso mandar mensagem pra todos os novos amigos que fiz hoje. Caraca, velho. Deprê a sua vida, hein? Meu amor de Deus. Tá bom. As salas também são usadas para as atividades do clube, além das aulas regulares. Geralmente são os clubes culturais que as usam, mas parece que não estão mais aceitando novos membros. Tá bom, ok. Espera, por que eu tô te perguntando? Ué, você não estuda aqui bastante tempo?
Deveria saber, né? Como é que ele não sabe? Eu vou pedir um lanche aqui. Ah, ops, desculpe, força do hábito, ainda estamos organizando a loja. Teremos uma grande seleção de produtos em estoque, então volte outra hora se quiser comprar alguma coisa. Ok? Ainda tá organizando. Não, por que eu ficaria nervoso? Olha quem tá aqui. Ah, ela, Kamitsuru, né? É que eu não me atentei à prestação do nome dela. E dá na volta. Também vou para o alojamento daqui a pouco. Não fique até muito tarde. Tá bom, tá bom. Já não foi ela que eu vi numa CG, né? No trailer. Não consegui dormir a noite passada porque não parava de pensar no início das aulas. Então vim para a enfermaria tirar um cochilo. Mas a enfermeira me deu um remédio esquisito. Não quis tomar porque era meio nojento. Tinha que ter muita coragem para engolir aquele negócio. Ah, você tá dizendo, né? Quem sou eu para negar? Tá, vamos embora, vamos embora, vamos embora. Vai ser assim mesmo. Minha jogatina vai ser assim, explorando o máximo que der. Então, se você não tem paciência, vamos para outro lugar. Sim. Então bora. Tá, e aí? Pelo contrário, você tem mais responsabilidades. Tá bom. E aí, que... Ah, agora tá bem movimentado aqui, né? Aluno pra tudo quanto é lado agora, né? Oxe, casal aqui parece que tá brabo, hein? O outro, parece que brigaram. Máquina de venda. Tem umas bebidas que eu nunca ouvi falar. Talvez eu compre um da próxima vez, tá? Eu vou ter que levar as catracas da estação até daí. Melhor aí de escada. Ué, tá bom, né? Agora tá bem diferente, né? Ué, o que houve aqui? Recebemos uma chamada dessa região, está tudo bem? De novo? Não, é igual aquela síndrome esquisita que está em todos os noticiários? Como assim? Será que tem a ver com o acontecimento de ontem? Por que tá todo mundo de máscara, velho? É um hábito do Japão. Taxista? Parece que o novo semestre escolar já começou. Agora faz sentido esse monte de aluno por aí. O mundo é um lugar estranho ultimamente. É melhor esses jovens se prepararem para o futuro. Tá bom, tá bom, tá bom. A cabine tá funcionando? Colocaram inúmeros panfletos na cabine telefônica. Vale o jeito de fazer propaganda, realmente. Ainda mais que tá bem agitado aqui, ó. Estão todos animados com o início das aulas, mas eu não dou a mínima. As notícias realmente estão muito estranhas. Eu até vi uns policiais por aqui mais cedo. Deve ter a ver com aqueles caixões lá, né? Bom, aparentemente ele quer que eu vá pela escada, né? Eu não consigo mais ir pra cá, né? Dá pra ir pro centro comercial? Dá, né? Tá aberta a hamburgueria? A gente veio... Ah, tá ali pra estação. Nossa, tem muita coisa pra explorar, hein? Vamos explorar tudo. São tantas lojas incríveis aqui, não dá para ignorar. Ah, então isso aqui é trabalho, viu? Não estou a passeio. Tá bom, Karen? Estuda no colégio por aqui? Bem, você vai gostar de saber que tem sushi de qualidade pertinho. Eu preparo bem aqui. Ah, essa é a lojinha dele. Parece um dia se quiser. Na verdade, nossa loja ainda está em reformas. Foi mal. Ué? Nós somos uma galeria, não um restaurante de sushi, o velho tá gaga já. Desculpa, ele é sempre assim. E o garotinho? Meu amigo tem um gato tão bonitinho
Eu não posso ter gato em casa, então tento me contentar admirando os gatos de rua. Tá bom. Takoyaki. Quem é você? Não posso falar com estranhos. Tá certo. Para te ensinar bem. Por estas bandas antes, nosso takoyaki é uma delícia. Vai querer repetir depois de experimentar? Oktopia, esse é o nome dela, né? Dá pra subir? Vamos ver se dá pra ir na hamburgueria. Hambúrguer misturoso dele parece ser bem popular. Quem sabe eu provo um dia desses. Nossa, tá bem cheio lá dentro, hein? Dá pra subir? Dá pra subir? Dá. Doces azul, cara. Parece uma loja de doces. Um cheiro agradável vem da porta. Guarde cenários assim, né? É mais pro estilo de jogo, né? Do jeito a gente é da mesma escola. Foi mal, mas eu estou ocupado tentando decidir o que comer. Um de ramen de porco e depois mando arroz. Ou uma tigelona do H-Huri. Ué. Parece que eu vou explodir. Acho que vou correr um pouco. Será que vai aparecer alguém novo para competir esse ano? Um rival para me animar? Quem sabe eu, né? Quem sabe eu. Opa, mais um andar, né? Tá. Lan House, além de mangá, também dá pra comprar programas de computador aqui. Devo conferir um dia desse. Interessante esse centro comercial. Muito top. Na minha opinião. Gyudons, meu xiu, o aroma dos Gyudons para enxuar. Parece que o restaurante está lotado. Tá bom, então acho que é só, né? Vamos lá pra estação. Ou dá pra gente ir pra cá? Vamos ver o que tem pra cá. Mapa da cidade. Use o mapa da cidade para andar no seu entorno e se deslocar de um local para outro. Visite todos os lugares possíveis pela cidade para que eles sejam adicionados ao mapa. Então a gente tá aqui. Tem como ir pro alojamento. Tem a estação Port Island e o colégio a gente tava, né? Já foi nessa estação? Não, né? Vamos pra lá. Antes da gente ir pro alojamento, né? Ah, tá. Tava carregando. Ele quer porque quer que eu volte ao dormitório, né? Mas eu vou explorar aqui. Estação para quem vai para Tatsumi Ports Island. O prédio é bem moderno, também tem um monotrilho com uma vista incrível para o mar. Os alunos que fazem o trajeto todo dia até o colégio Genkoukan têm muita sorte. Ou seja, o meu colégio. Banheiro interditado. Tá. Não dá para ter um mapa fixado em cima da bilheteria. Perto da estação, o Atodai não precisa trocar de trem. Tá bom. Acho que é só, né? Por enquanto, acho que ele não vai deixar a gente explorar, né? Não, pior que vai. Flazer, me desculpe, no momento estamos trocando as flores que temos em estoque. Por favor, volte outra hora. Mas tá cheio de flor aí fora. Textura enganosa. Arredores de... Da estação, não, ainda não. Muita coisa para explorar. Parece estiloso e maduro e deve intimidar a maioria dos alunos do ensino médio. Tá bom. E aqui? Tá um clima gostoso aqui fora, parece que a primavera chegou. Não é? As flores de cerejeira do colégio Genkoukan estavam todas abertas, mas parece que elas desabrocharam um pouco tarde este ano. Tá bom, tá bom. Aqui é o café. Que dá pra ir pra outro lugar, mas eu ainda não vou. Já começou o ano novo letivo? Droga, a escola é um saco. Mundo trilho também. No começo eu tava bem empolgado de andar nele, mas agora é um pé de sono. Ô, carinha. Noção do quão bom tá isso daqui pra mim. O cinema daqui exibe um filme diferente todo dia. Adoro a sétima arte. Por um pouquinho de tempo e dinheiro, aprendo com os filmes e me torno uma pessoa melhor. Parece com Kojima, né? Parece muito com Kojima. Meme screenshot, tá. Quando quiser, né? Será que em algum momento a gente vai poder explorar bem à vontade?
Muito provável, né? Muito, muito, muito provável. Então vamos pra cá. Tá, então a gente praticamente já explorou, né? Vamos pra estação. E da estação, vamos subir a escada, né? Que ele disse que dava pra subir a escada pra ir pros alojamentos, né? Não era isso? Isso. Ah, por isso, né? Então tá. Vamos pra lá. Agora ela tá agitada, né? Tem o que? Uma oficina aqui? Não dá pra saber o que que é. Ué, não é gorinho? Tinha que estar. Ah, não, esse é outro. Tem todo tipo de loja aqui no centro comercial. Comida acabou. O Akatsu é o lugar certo. Tem também o Hakaguri, uma casa de ramen famosa. Também tem 12 hambúrgueres e... Ei, desculpa, não paro de falar em comida, né? Pelo visto era de comer. Brincadeirinha. E a senhora aqui? Esse é o dormitório? É, né? Olha, tá bem vivo, né? Diferente de quando a gente chegou. Esse uniforme, você deve estudar no colégio Gengoku. Vou procurar o nome disso daqui, depois eu venho aqui e pronuncio. Que legal, você mora nesse dormitório. Parece que o colégio Gengokan passou por uns maus bocados faz um tempo, mas reconstruíram num prédio lindo. Eu não ligue pra mim, aproveite o novo semestre nesta primavera. Tá bom, tá bom. Ah, tá. Então, é praticamente é só isso. Tem um beco aqui. Um carinha ali. Uma pomba que tá vindo aqui, indo embora. Né? Legal, legal. Vamos voltar pro dormitório? Acho que nem todo mundo tem essa paciência que eu tenho, né? De ficar explorando tudo. Anoitecer. Então, acho que se eu manter esse ritmo vai ficar muito longa a série, mas eu quero aproveitar bastante o game. Ah, oi de novo. Ok? Foi seu primeiro dia na escola? Diga que nada mal. Você pode pedir ajuda aos seus colegas de classe se precisar. Tá bom. Ah, peça desculpas, não quis te prender aqui, você deve ter um dia longo, então é melhor descansar. Dá pra explorar aqui também, né? Aqui foi o que eu assinei, não foi? A lista de residentes, meu nome também está na lista, tá bom? Dá pra passar pra cá? Tá, E aqui? O computador aqui na mesa, será que pertence a alguém? Não dá pra ver, né? Tem um nome estranho aqui. Caixa de correio. Tem algumas cartas e outras coisas dentro. Mas nada endereçado a mim. Estante de livros. Os livros registrando de gestão do dormitório. Depósito. Tá. Tá ok, tá ok. Quadro de avisos e horários. Informações de contatos anotados aqui. Além dos folhetos da escola e dos recortes de jornal. Também avisos escritos à mão. Deixem os pessoal no saguão, não faça barulho tarde da noite. Parece que são as regras do dormitório. É, sempre de prática. Tá, não dê. Tá, é a mesma coisa, né? Agora, o que que é isso daqui, né? Vermelho, azul. Queria saber. Dá pra falar com a Mitsuri? É, deve ser a mesma coisa que do outro estante de livros. Dá pra olhar lá fora. Eu vejo carro passando e cadê as pessoas? Tá cheio de gente? Oxi, sumiu todo mundo? Por favor, evite. Além do mais, você deve estar cansado depois do que aconteceu. Melhor garantir uma boa noite de sono. Dá pra gente assistir TV? Vamos ver o que está passando na TV. Vamos para as próximas notícias. Novas informações foram descobertas a respeito da síndrome da apatia que está crescendo. A Associação Médica acredita que pode ser um distúrbio psicológico causado por mudanças ambientais como... E aí? Síndrome da apatia? Estranho, né? Dando uma olhada. Muita coisa pra ver. Realmente tá bem cansado depois de um meio-dia, né? Acho que é melhor ir dormir cedo. Não, quero explorar o máximo que dá, né?
Ainda vou fazer o cafezinho. Tem uma cozinha aqui. Não parece espaçosa e prática, mas acho que ainda não podemos usá-la. Ainda, né? Ainda. Você falou certo, né? Ainda não podemos usá-la. Tá, entrada dos fundos. Banheiro masculino. Tá, o que é que dá pra fazer no banheiro, né? Ah, vou que além das necessidades básicas, né? Ok, tá bom, tá bom. E tinha a mesma coisa de antes. Sem graça. Primeiro feminino. Nada aqui, nada aqui. Nhaja, nhaja, nhaja. E aqui? Eu vou computar. Na próxima vez aí, sempre com esse papinho furado, né? Quarto vago. Quarto vago. Quarto. Nossa, tá tudo vazio mesmo. Quarto da Sanada? Pra cá de Sanada. Tem gente lá dentro. Será que falam alguma coisa? Vamos ver. Eu estou ocupado. Poderia voltar mais tarde. Tá bom. Vou saber quem é esta pessoa. Mais quartos pra gente explorar? Ah, que é o da Mitsuru. Quarto vago. Quarto da Yukari. É óbvio que ela não tá no quarto. Ela tá lá embaixo, seu tabacudo. Um dormitório bem grande, hein? Mais banheiros. Porta grande. Eu gostaria de saber o que é que tem nesse recinto. Ué, tá me zoando, me deixaram lá no último andar, é isso mesmo? Bate na porta, não abre, se estiver aberta, feche. Ué. Tá bom. Ué, então cadê o meu quarto? Será que eu esqueci de explorar alguma coisa? Né? Banheiro masculino, banheiro feminino. Ué. Meu quarto não era o último aqui? Quarto da Yukari, ó. Ok. Qual é o meu quarto? Será que é no segundo andar, meu quarto? Mas não tinha dito no último andar? Então esse daqui é o meu quarto? Ah, tá escrito meu quarto, né? Deve ter passado direto aqui e não prestar atenção. É tardado. Mas a gente descobriu algumas coisas lá em cima, né? E aí, minha jogada continua vazia? Continua. E por curiosidade, onde a gente toma banho? Aquela no banheiro? Né? Tá, acho que por enquanto... Tá, a gente já conferiu... É, só resta dormir então. それまで普通だったものがある日を境に急に口も聞けないほどの無気力症に陥る。最近流行りらしいな。記事ではストレス性ということで片付けられてるな。まあ、そんなわけあるか。絶対奴らの仕業だ。デリス。デリスケン。相変わらずだな。一人で大丈夫か。何、心配ない。トレーニングのついでだ。 Tá bom. Mattaku. Akihiko no yatsu. Akihiko. Asobi já não é isso. Pelo menos a gente sabe o nome dele agora. Quarta, dia 8. Ah, por enquanto, até agora não aconteceu nada demais, né? Shitteru? Era o que mesmo? O banheiro? Como assim? Além do mais, é só uma história de fantasma. Não é um boato. Você tá falando daquela garota lá, né? Do segundo ano? Ela parou de vir para a escola e agora só fica sentada em casa olhando para a parede o dia todo. A mãe até tenta conversar com ela, mas ela só responde, está chegando, está chegando. A síndrome da apatia?
tanto é que a história é assim? Tanto faz, deve ser tudo invenção mesmo. Fica boato pessoas se espalhando na escola. Primeiro sinal tocou. Foi um começo um pouquinho diferente, né? Já pulou pra tarde. Zenzo Kasai. Por quê? Será que existe esse Zenzo Kasai? Lembra de Tota Kaneko? Tudo bem, eu trago um livro dele da próxima. Tá bom. E por falar em haiku, eles usam várias palavras, expressões ligadas às estações, mas é fácil confundir. Seria de imaginar que deliciosos brotos de bambu e vívidas bandeiras de carpas simbolizam a primavera, né? Bem, na verdade são do verão. Os poetas de haiku se referem às estações com base no calendário lunar, o que complica as coisas. Está escutando? Lá vai uma pergunta. Entre as expressões, uma chuva de flores, miragem mística e vívidas bandeiras de carpas. Qual simboliza o verão? Como assim? Elenca, você tá ouvindo, né? Dá uma mãozinha aqui. Será que eu tava nem prestando atenção, velho? Nas ações que exigirão o uso de um destes atributos, intelecto, charme e coragem. Aumente seus atributos sociais fazendo diversas atividades pela cidade ou respondendo a perguntas corretamente na sala de aula. Fique de olho em atividades que podem aprimorar seus tributos. O que simboliza o verão? Vidas bandeiras de carpa? Olha, e pior que eu não tava nem prestando atenção, gente. Não vou estar me escutando, afinal. Ah, não. Inclusive, miragem mística e uma chuva de flores representam a primavera. Uma miragem, um fenômeno. Nossa, vai ter prova, né, velho? Eu vou ter que responder isso daqui. No fim de março ao começo de junho. E chuva de flores se refere às chuvas de primavera, perto do desabrochar das cerejeiras. Nem uma chuva literal de flores. Lembre-se de tudo isso. Tá no nosso próximo assunto. Provavelmente vai ser tema de prova. Bem, você sabe que eu adoro prestar atenção. Mentiroso. Salvou minha pele aqui, Lenka. Foi o Tsugi-kan que deu a resposta. A memória dele deve ser boa. Ouço meus colegas sussurrando. Fiquei um pouco mais popular. Charme. Tá. Ganhei um atributo de charme, né? Entendi. Ala, acabou por hoje. Eu deveria voltar para o dormitório já, sim? Bom, agora ele acelerou as coisas, né? O porquê eu não sei. Dá pra gente comer um sanduba antes? Ué, ele nem quis ir pra lá, aquele antissocial. Sim. Boa noite. Meu nome... Ok. あまり気にしないことだ。 Tá bom. Outra pergunta?
なぜって君を迎えるためさ。ダメかい？Não, não me incomodei. そういえば、キリジョー君は？はい、もう上に。いつもながら真面目だね。顔くらい出せばいいのに。他には何かあるかい？Não, tá tudo bem. よろしい。じゃあ、良い学園生活を。私はそろそろ失礼するよ。転入したてはいろいろと疲れるだろう。早めに休むといいよ。体なんてグーグー寝てなんぼだからね。私漫画にあったろ。グーグーなんぼ。なんちゃって。いやだ。すんげらす。ごめんね。さて、私も部屋戻ろった。理事長も言ってたけど、早く休んで。転校って慣れるまでは気疲れするしさ。おやすみなさい。Boa noite. Não vai deixar a gente explorar nada hoje. Estranho, né? E descansar no meu quarto. Otsukare-sama. Doudai? Kare no yosu wa? Sakihodo shushin shimashita. Que? Tão me espionando? Ima wa nemutte imasu. Rijichou, yahari kare wa? Ga, toriaezu, mimamono janai ka?もうすぐ影時間だ。Estão me espionando. 行こうぜ。外とかまだちょっと寒いさ。なあ。どうする、メミ。ué. 全然行きたいのは。Muito de adulto e um aluno da escola, né? 関係ねえじゃん。メールしとけバレねって。まあ、行っちゃおうか。大マジだって。超ビビった俺。作ってない？ゲージプレゼンツ、ザ・ベイ・ハッピー・チューナーズ。来週もまたこの時間にお会いしましょう。Tá bom. この番組は人に永遠の快適。キリジョー・エレクトロニクス。キリジョー・エレクトロニクス。おお、sobrenome da Mitsuru, né? Agora que eu me toquei. Olha aí a hora sombria.Não é o aluno que a gente conversou? Eita, que é isso? Hã? Ele tá derretendo? E aí?平然と眠ったままか。Sim. 毎晩0時になるたび訪れるこの影時間は、いわば隠された時間だ。普通の人間は棺のような姿に象徴化して、この時間があることすら感じない。じゃあ彼は。見ての通り、彼に象徴化は起きてない。眠ってはいるけど、彼は今ちゃんと影時間を体験してる。あとは適性があるかどうかだ。というか。あるんだろうね。なければ今頃やつらの餌食になってる。餌食ですか。あ、ボン。とにかくもうあと何日かはこうして様子を見てみないと。はい。隠れてこんなことしてちょっと気が引けますけどね。ファスパーチ。Ué, isso é dentro da nossa cabeça? Né? Tá aparecendo. Yo koso, waga velvet room. Que velho estranho. Nama Igor, o hatsu ni ome ni kakarimasu. Kochira wa Elizabeth, onajiku koko no juunin da.Gostei da música. Koko wa yume to genjitsu, seishin to bushitsu no hazama ni aru basho. Nani ka no katachi de keiyaku o hatasareta kata nomi ga otozureru heya. Ok.
O documento que assinei no dormitório? このベルベットルームのお客人だ。あなたは力を磨くべき運命にあり、必ずや私の手助けが必要となるでしょう。あなたが支払うべき代価は一つ。契約に従い、ご自身の選択に相応の責任を持っていただくことです。現実のあなたは今は眠りの中にいらっしゃる。いわばあなたは夢としてここを訪れているにすぎません。しかしいずれはご自身の足でいらっしゃる機会もあるでしょう。これを tipo um sonho lúdico, né? Entendi. Chave do veludo.またお会いしましょう。Tá bom. Não me deu muita opção, né? Fazer o quê? Quinta-feira. Sinto que tive um sonho estranho. É hora de ir pra escola. Tô morrendo de sono. Pera, tira.Você cochila bem na cara do que você acaba animando seus sonhos. Já de coragem pra dormir na escola, sabia? Mas aí como eu não presto atenção na aula, eu me ferro depois. Ah, mas a gente tem literatura clássica hoje, então... Estamos entalados com o velho Malekoda. Quem é esse velho Malan?Seria o professor de... Ah, por isso que o pessoal não gosta dele, né? Vamos aprender sobre o bom e velho Japão a partir de histórias extraordinárias. Ótimo, não é? Certas pessoas dizem que literatura clássica não é mais pertinente, mas como estão erradas? Os alunos e demais professores não sabem do que estão falando. Ninguém entende a literatura como deveria. Mas que sono...Devo fechar os olhos por uns minutos. Espera acordado. Estão me ouvindo? Vamos acordar, hein, jovens? Agora abram os livros aí da dica, o atributo de coragem, né? Mas eu não vou me preocupar com isso. Menta Easy Monogatari, a origem da literatura japonesa. É uma história muito interessante, o que os jovens, como vocês chamariam de irado. Será?Ai, ai, consegui ver que vocês já estão no mundo da lua. Tá viajando a patatinha, né? Eu me forcei a ficar acordada para assistir a aula. Ué? Intelecto. Entendi. Depois da aula. Yo, 調子どうよ?今だろ帰りどっか寄ってかね onde? そりゃお前寄るっつったろバーラああそうかお前越してきたばっかだもんなんじゃ案内してやるかすぐそこだし行こうぜべー logo ali 1 milhão de anos depois ここがポロニアンモールなAcho que é a primeira vez que eu tô vindo aqui. Gakkou no yatsura to chotto dokka iku be tte naru to koko da na. Karaoke to ka geisen to ka. Ato CD. Ah, é, em 2009 que você passa o jogo, né? Ato are yo, club. Ei, itta koto arimasen kedo ne. Tá bom. Awari bae shinei kedo.まあ贅沢は言えねえよな。とりあえず CD でもあさって。OK。新しいやつ出てんじゃんか。Então MP3 era tipo assim uma excelente tecnologia para a época.
るしかねえ。見せてやるよ、俺のクレーンさばき。Boa sorte aí, ou vai dar pra gente jogar também? mais uma. A última. Andei com o Dipo até da hora de voltar ao alojamento. Descobrimos um novo local, né? Kiri Shop. Anoitecer. Mamãe. Né? Bom, de qualquer forma, você parece cansado. Por que não dorme mais cedo? Viu? Tá bem estressadinho, hein? Mapa das horas atuais e atalhos que permitirão que você viaje rápido. Quando ele estiver na Terra, você poderá abrir o mapa da cidade. Alguns destinos até para a função de atalho podem ficar disponíveis em determinadas situações. Não se torna um hábito. Eu faço o hábito que eu quiser, meu bem. Tá? Só o que eu digo para ela. Vamos falar aqui. E tudo bem, mas agora só tem a gente aqui. É por isso que nossa cozinha é tão boa. Parece um desperdício não usar ela. Tipo de coisa, né? Tudo bem. Acho que era pra me ter falado outro. Ficou de opção errada. Nevoada. Embora seja tentador passar uma noite assim admirando o céu, recomendo que você vá dormir cedo para descansar. Não se preocupe, teremos mais luas cheias. Ok. Ah, então... muito provável que a gente vai assumir essa cozinha, né? Tá muito na cara. Não tem por que eu fazer viagem rápida, eu prefiro fazer assim. Ué, eu vim no quarto errado. São quantos andares? Ah, não. Era pra ser aqui. Será que mudou meu quarto de lugar? Quarto vago. Quarto da Yukari. Ué, é no segundo andar? Ah, é que eu fui tão ligeiro que eu nem me toquei, velho. É aqui, ó. O que ele quer, né? Eu já sei que tem uma câmera, mas... aonde tá essa câmera, né? Porque... será que tá na lâmpada ali? Só pode, né? Nada ainda, né? Então, deve tá ali a câmera. Tá com medo? Me sinto exausto. Deve ser porque ainda não me acostumei a viver aqui. Eu só queria ouvir a voz dele. Isso tá me incomodando. A chave. Mas quem era aquele velho no sonho que tive ontem à noite? Qual era daquele contrato? Temos muita coisa ainda pra descobrir. Muita coisa. Ixi, hora sombria. Como está, Yosuo? Estou um pouco cansado. Não me vesti nem dormi. Mas, além disso, não há diferença com a noite de ontem. やはり興味深いね、彼は。たとえ影時間への適性があっても、初めはもっと不安定になるものだ。記憶が消えたり、混乱したりね。今までの誰とも違う、実に例外的なケースだよ。でもなんか、これじゃモルモットみたい。そう言ってくれるな。彼はクラスメートだそうじゃないか。 同学年の仲間ができれば君も心強いだろう。我々にはどうしても力が必要なんだよ。Correto. それは分かってますけど。
こちら作戦室だ。アキヒコか、どうした？すごいやつを見つけた。これまでいいやっぱりです。ただあいにく追われてたな。もうすぐそっちに着くから一応知らせておく。それ奴らがここに来るってことですか？理事長、今日の監視はひとまずここまでに。我々は応戦の準備をします。 OK、 頼んだぞ。 Vamos lá então, né? アキヒコ、大丈夫だ。それよりすごいのが来るぞ。見たらきっと驚く。うん、面白がってる場合か。真田君、やつらなのか？はい、ただ普通のやつでは。いい、rapaz、chegou。何この揺れ、冗談でしょ。理事長は作戦室。竹馬、君は2階にいる彼を起こして裏から逃がすんだ。先輩たちは？ここで何としても食い止める。アキヒコ、連れてきたのはお前だ。責任は取ってもらうぞ。奴らの方が勝手についてきたんだ。まったく、何してる。早く行け、竹馬。わかりました。Agora ele acordou, né? Melhor conferir o que está acontecendo lá fora. Ok. Tá bom. OK. Espada curta. OK. Será? Ih, rapaz. ひとまず退却。でもどうしよう。正面玄関にも奴らがいるし。Ela tá super nervosa, né? Mas ele tá super de boa. 行くよ。 OK. Eles fiquem bem. Tá bom.É, acho que só resta o terraço, né? Vamos lá pra cima. Com certeza.Foi do nada que você tava, mas eu prometo que explique depois. Tá bom, relaxa. Hã? Era pra estar trancado, né? Mas só tem aqui.Fazer o quê? Sei não. Mas o que é isso, afinal? Número 1. Uma sombra.
Vai logo. Ixi, ela não tem coragem. Coitada. Ué. Ele vai fazer o quê? Ah, tá. Vai atrás dela. Itazo. Mate. Ué. Ele tá, tipo, muito calmo. Uma arma. Um fantasma. Como assim? Não. O contrato que ele assinou então era isso? Eita! Ele conseguiu ativar, né? Eita, rapaz. O fantasma tem a mesma cor dos olhos dele. Eita. O bicho ficou... top. Pra não me falar palavrão. Ô, louco, velho. Meu bicho tá sinistro. Vai encarar mesmo. Ah, pô, nem deu chance. Olha o sangue. Ela tá mega assustada pelo visto. Aí, será que ele vai embora agora? Sabem, imagine eu. Tenho que proteger ela. Ok, né? Espero que não tenha direitos autorais. Ah, mais um pouco mais tarde primeiro, hein? Vai. Acabou pra ele. entendi. Se eu quiser acionar o Persona, né? Mas por enquanto não precisa. Monstros se foram. Eita, cansou. Agora ele cansou. Agora ele cansou. Que é, velho doido? あなたは力を覚醒したショックで意識を失われたのです。おお、覚醒した力は
オルフェウスですか。Então ele conhece todas as persona? 興味深い。それはペルソナという力。Psique. あなた自身なのです。Persona? ペルソナとはあなたがあなたの外側の物事と向き合ったとき、表に出てくる人格、さまざまな困難に立ち向かっていくための仮面の鎧と言ってもいいでしょう。まあ、マスカラ。ペルソナ能力とは、心を御する力。心とは、Então vai ter a ver com as amizades que vão fazer na escola, né? Viu? Viu? Então, muito importante eu me socializar nesse jogo. さて、あなたのいらっしゃる現実では多少の時間が流れたようです。これ以上のお引き止めはできますまい。今度お目にかかる時には、あなたは自らここを訪れることになるでしょう。では、その時までごきげんよう。Nossa, pulou. Quanto a gente. Pulou muito, não foi? Minha cabeça tá clareando. Sinto uma presença ao meu lado. Ai, aí o Karen. Ah, que gatita! Que bom, eu tô. Onde eu tô? OK. 体の方は心配ないって。過労みたいなもんらしいけど。あのさ、ごめんね。あの時は何もできなくて。Será que ele lembra daquela hora? すごいね、あの力。たぶん。シャドウのことね。シャドウは私たちが戦っている敵。それにあなたが使った力はペルソナって呼ばれてる。大丈夫、後でちゃんと説明するから。ごめんね、隠してて。あ、ボン。さ、いきなりでなんだけどさ、私もね、あなたと一緒なんだ。com você quero dizer, 私のお父さん、小さい頃、事故で死んじゃってさ、お母さんとも距離が空いてて、あなたも一人なんでしょ。実は私、あなたの身の上いろいろ聞いちゃってた。Como assim? Ele é órfão, então? 私だけ知ってるのも嫌だし、話さなきゃってずっと思ってて。昔さ、この辺りで大きな爆発事故があったの。お父さん死んだのそのせいらしいけど、詳しい事情分かってないんだ。お父さんが勤めてたの、霧城グループの研究所だったの。Okay. だからここにいれば、お父さんのこと何か分かるかもって思って。学園に入ったのも、この前みたいなことやってるのも、そういうわけ。もっとも、怖くてあのありさまだったけどね。私も初めてだったんだ、敵と戦うの。ごめんね、私が頼りないせいで、こんな。Não é culpa sua. Identificação. 本当?でもごめんね。それに起きた早々こんな話。待ってる間、いろいろ考えちゃってさ。今までいろいろ隠してたし、まずは自分のこと話さなきゃって。でも聞いてくれてありがとう。誰かに話したかったんだ、ずっと。Falei? Identificação. Melhor jeito de fazer amizade? 目を覚ましたって知らせないといけないし。目が覚めたらすぐ退院できるって言ってたから、今日のうちに戻れると思うよ。じゃあね。Já anoiteceu de novo. Okaeri. Tô aliviada de você ter saído do hospital, mas respeite seus limites. Quer descansar um pouco? Relaxa, seu quarto tá seguro agora. Não, vamos aqui antes de eu terminar o vídeo.
ia se atrasar hoje. Acho que ela tá cuidando de uma papelada pra você. Tenta não se esforçar demais na escola amanhã, tá? Tá bom. A cozinha tá liberada agora? Ainda não, né? Então vamos lá pro nosso quarto, que é no segundo andar, né? E vamos salvar o jogo, né? Onde é que é? Aqui, né? Aí, quarto. Lenka Utsugi, beleza? Não? Então é isso, né? Explorou bastante a escola, explorou bastante os cenários, né? Até que o momento em que o game forçou a gente a fazer as ações. Meio que estamos começando a compreender o que, é que nós temos que fazer e por que é tão importante, né, se sociabilizar na escola, né? Que tem muito a ver com o persona. Eu só não entendo porque o nosso personagem é tão quieto, né? Isso me incomoda, mas me lembra um pouco de mim. Para você que continua assistindo meu vídeo até este momento, muito obrigado. E nos vemos no próximo episódio de Persona 3 Reload.